Parece que tem uma granja de galinha, né? Olha o tamanho do bagulho. Ó. Bigodinho fininho, cabelinho na reta. Na reta, na régua. Vai apanhar no YouTube? É. Já foi, já. Tomando. Eu vou coisar, vou editar. Eu vou cortar. Metade. Uhum. Não corta o bigode dele. Um bigodinho fininho, cabelinho na régua. Não vai cortar. Nossa, cara. Ó o cara, caiu. Psicopata. Não pode ver nada nesse Psicopata pisse. Pisse. Nossa, vai esquentar o bagulho. Vai cair. Já vai. Pô, tá com frio, ó. Mano, tá quente a câmera já. Vamos encerrar o vídeo.